Masanda Wano, welcome to another Pitchside podcast. Just like the previous episode, we've gone and acquired another international all the way from Brazil. But due to language proficiency, I can't have a sit down. But you know, Biggie's got your back. So now sit back and enjoy Lucas Ribeiro Costa. Lucas, you ask the questions. Go. Hola, todos. Mi nombre es Biggie Sufuba. Puro sudafricano, eso debo que decir. Yo trabajo para Mamelodi Sundowns. Hace como más de 3 años trabajando. Empecé a trabajar antes de COVID. Trabajo con los jugadores que hablan el castellano, el español. Les ayudo por los temas de vivir, de adaptarse bien, de cualquier cosa que para estar con buena posición mentalmente, socialmente, de cualquier cosa que cuando llegan aquí, estoy aquí para eso. Y ayudo al equipo por otras cosas también afuera de fútbol. Aquí estoy y contento también para trabajar por este gran club. On one, so it's both, they listen the same thing. So, but I will have to do it in Portuguese and also do it in Spanish. So, he will listen the same thing twice in Portuguese and also in Spanish. So, I will type it to all things. So, now he said, no, just maintain Spanish, I want to learn Spanish. Ndingumxhosa kwa-16 Cape, ndikhulele emakhaya kakhulu, unolala omdala, but unqwana wam kunceda iklabhini ikwazi ukuba iachieve iinto ezinkulu locally, globally, nakangangoko ndikwazi unceda kakhulu. Bem-vindo a Mamelodi Sundowns e South Africa, Lucas. Muito obrigado. ¿Qué es lo que te atracta mucho para venir a Sudáfrica y para Mamelodi Sundowns? ¿Y cómo es tu estilo de juego aquí? ¿Qué es lo que te atracta mucho? Primero, a ida do señor Fleming, que fue na Bélgica y fue conversar conmigo, con mi empresario. Mostró a ambición do clube, o projeto que o clube tem. Isso já foi passo muito importante. Depois eu pesquisei um pouco na internet sobre o clube, os torcedores, a cidade. E isso foi... Isso me senti como que eu estivesse em casa, que eu estivesse voltando para casa, para o Brasil. Os torcedores, a forma como os torcedores uns torcedores muito maravilhosos. E, bom, espero ter tomado... Tenho certeza que eu tomei a decisão certa. Poucas coisas, né, pelo fato que não sabia muito do clube. E quando eles mostraram interesse, claro que eu comecei a pesquisar. É um clube que ganha sempre títulos e que é um grande clube, o maior clube da África. This might be a chance here. Oh, yes! Chance here and an early goal for the champions. E agora estou começando a pesquisar mais sobre o clube e saber muito mais. A instalação é muito boa, muito boa. Fiquei surpreendido. Eu acho que se o clube tem tudo o que precisa para um jogador profissional para estar bem em campo. Good. How are you? Good. Good to see you. Good to see you. Welcome to South Africa. E da forma como aqui todo mundo trabalha, da forma como os jogadores são bem disciplinados, realmente é muito bom, é muito top. We have a specific way of playing, and we pride ourselves on how we play football. Primeiro me receberam muito bem, não posso reclamar de nada. Fiquei muito feliz com a recepção, já no aeroporto como me receberam, me senti muito feliz, a sensação de como estar em casa. E bom, os jogadores são uma gentileza, são maravilhosos, me receberam como se eu estivesse aqui já há bastante tempo. E o primeiro jogador que eu tive boas conexões é o Marcelo, que a gente conversou pela FaceTime. Ele me falou um pouco do clube, de tudo da estrutura do clube, da cidade e tudo. E realmente me senti muito feliz e desde o primeiro dia. E me fizeram sentir como se eu fosse da família. Viste o vídeo por Instagram?
do video. Sim, sim. Não viste? Uhum. Como te sinta de ver esse video? Muito, me senti muito bem. Realmente fizeram o vídeo muito, muito esplendor, muito top. E fiquei vendo em casa várias vezes, já fiquei vendo várias vezes em casa. Meus familiares também viram também e ficou maravilhoso. Minha posição preferida, todo mundo sabe que é pela direita, né, para entrar por dentro e fazer gol, dar assistência. Também sei jogar como camisa 10, mas todo mundo sabe que minha posição preferida é jogar pelos lados do campo. É o estilo exatamente que o treinador tá a fazer, é ficar com a bola o tempo todo, sempre estar com o controle de jogo. Isso para mim é muito bom, porque ajuda menos marcar e atacar mais, e marcar muitos gols e dar assistência. É exatamente como o treinador trabalha, com muita qualidade e sempre ter o controle de jogo. A parte do jogo que eu quero melhorar, acredito que é a parte mais ofensiva, né? A parte mais defensiva. Acho que eu tenho que trabalhar essa parte mais um pouco. E acredito que eu vou aperfeiçoar e vou melhorar. Eu quero ganhar tudo, todos os títulos. Se eu assinei num grande clube como esse, é a ambição de ganhar todos os títulos que temos. E vamos lutar para isso. Acredito que o nosso grupo tá bem. Já faz muito tempo que jogamos, que eles jogam junto, né? Acredito que eu vou entrar num grupo para ajudar e voltar para ajudar, e acredito que a gente vai ganhar muitos títulos esse ano. E bom, é como eu falei, estou aqui para ganhar tudo. Pessoalmente, acho que não tenho nada em mente pessoalmente do que eu quero. Eu só quero é estar bem com meus companheiros dentro de campo, ter uma ótima comunicação, e acredito que todos os títulos, gols e assistência, acho que não vem só de individualista, mas sim do grupo todo, e vejo como o grupo é bem unido. E é isso, quero, claro, quero marcar alguns gols, dar muitos gols, muitas assistências, mas eu penso mais no jogo coletivo, onde que eu posso estar ajudando a minha equipe. E é isso, espero que eu possa ajudar muito eles, e o pensamento é que a gente possa ganhar tudo, todo mundo junto, e que todo mundo possa marcar gols, assistência e fazer tudo. Telenata é uma cidade muito boa, é uma cidade que sempre quando eu tenho oportunidade de ir de férias, eu sempre vou para a minha cidade, uma cidade que eu amo demais, sempre me acolham muito bem. E tá tudo bem, graças a Deus. Ah, quando a gente tá dentro de campo, a gente acaba esquecendo de tudo, né? A gente só pensa no momento, nas situações de marcar gol, de dar assistência, de ajudar o time na melhor maneira possível. A gente não pensa muitas coisas assim, de fora de campo e de outras coisas. A gente não pensa muito assim, só pensa em jogar e pensar em, sei lá, driblar, fazer gols, essas coisas. Não tem, a gente não pensa muito em outras coisas fora de campo. Ele brinca às vezes muito com a bola, e realmente eu não sei qual é o futuro que ele vai ter, se ele vai jogar bola, se ele vai entrar em outra coisa, em outro trabalho profissional, não sei. Eu deixo muito isso para ele escolher, para fazer a sua escolha, e se ele vir para o mundo do futebol, eu vou agradecer demais, vou ficar feliz, independente de futebol ou outro serviço. Eu vou ficar muito feliz e bom, mas o sentimento é que espero que ele possa entrar no mundo do futebol e um dia jogar junto comigo. Não, mas só futebol, só penso em futebol e jogar futebol. Às vezes gosto muito de jogar futebol na praia, gosto bastante, mas especialmente só futebol. Tenho muitas tatuagens, tenho 4, a primeira é a do meu filho, que eu fiz com a data de nascimento dele.
Essa daqui foi para agradecer o futebol. Tem uma bola, uma cruz na mão, agradecendo. Esse aqui de Jesus. E tem uma no meu peito, que é dois anjos e uma escada. Desejo que a gente ganhe muitos títulos e que eu possa dar muita alegria para eles dentro de campo. Espero marcar muitos gols, muitas assistências. E bom, já estou ansioso já para entrar dentro de campo e te sentir essa adrenalina deles e já não vejo a hora. Ganhar o próximo título? Ganhar o próximo título. É como eu falei, é um clube que tem muita ambição, que ganha títulos praticamente todos os anos. E, como eu falei, já não vejo a hora de marcar gols, de ter mais próximo ainda essa conexão com os fãs. Espero que no final da temporada a gente possa ganhar todos os títulos. Eu que agradeço. Estou muito feliz de estar aqui. Falei com minha família também está muito feliz de eu estar aqui e me receberam muito bem, só tenho que agradecer e espero dentro de campo dar meu máximo e poder ajudar a equipe da melhor maneira possível. Well, Masandawana, that is Lucas Ribeiro Costa. I for one cannot wait to see him dazzle in the field of play. Well, that's the show, guys. Keep watching the show as we bring it to you. Kabuyelo Masandawana.